Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Papes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. Aqui na rua Cid Albuquerque Jardim, no corredor do Arroio Teixeira, a gente tem recebido relatos de moradores reclamando da questão da iluminação pública, né? Então, como pode ver, a questão dos postes à noite, o pessoal tem reclamado que não tem conseguido passar aqui sem ser ali com a luz da lanterna do celular ligada. O pessoal que vem de carro não consegue enxergar quem vem do outro lado na ponte, que é uma escuridão total e não abrange um, dois postes, abrange muito mais postes. Então a gente vai pegar um relato de alguns moradores aqui também. A prefeitura tem feito o trabalho de reposição, mas é o caso do vandalismo que tem feito a iluminação ter sido prejudicada. Tem quebrado as lâmpadas, então os atos de vandalismo têm prejudicado essa situação. A prefeitura tem repondo essas lâmpadas e o vandalismo acaba quebrando as lâmpadas, deixando o pessoal na escuridão. Então já faz já algum bom tempo já arruma e estraga. A gente pode ver que tem postes danificados, tem nas filmagens postes com a lâmpada quebrada, mesmo com a proteção sendo quebrada, né? Então um relato muito grande de moradores aí sobre essa situação. Seu Manuel, me diz uma coisa, a gente tem recebido relatos aqui da questão da escuridão dessas ruas aqui, escuridão dos postes, o pessoal tem reclamado muito aí que durante a noite não dá para ninguém se enxergar aqui no Arroio Teixeira, na rua Cid Albuquerque Jardim. O senhor tem encontrado dificuldades aí também? O senhor também confirma que tem uma escuridão muito grande aí? Antes sim, mas agora eles andaram arrumando, não tem saído de noite, mas agora não posso dizer como é que está. Uhum. Mas já teve bastante escuro aí. E daí o pessoal também tem reclamado que uns vandalismos, assim, a gurizada quebrava, a prefeitura arrumava, a gurizada quebrava também. Isso aí é verdade, isso quebra muita coisa. Quebrava muita lâmpada. A lâmpada, só aqui mesmo eu cansei de ver os caras de funda ali. De funda quebrando as lâmpadas. Isso. Pois é. E aí o pessoal tem reclamado, o pessoal que costuma ir à igreja, passa por um horário aí, tem que vir com a lanterna do celular ligado porque não se enxerga. Não, eu sempre vou e levo sempre uma lanterna. Sim. Porque agora que eu estou meio parado, porque eu ando muito doente, mas... Sim. Toda vez que eu vou, se não tiver uma lua bem clara... Não sai de casa. Eu saio porque sou conhecido. Mas muitas vezes vem dois ou três aí... Quando vê, se atravessa por meio da rua, mas se ele conhece a pessoa, ele deixa, né? Deixa passar. Mas se é estranho, é capaz de ser assaltado mesmo. Julião, como é que tá a questão da troca das lâmpadas aí? Vai trocar uma lâmpada de um poste aí agora, hein? Sim. O pessoal tem reclamado que a prefeitura tem feito o trabalho, né, de trocar as lâmpadas, mas aí tem o vandalismo, tem gente quebrando. É muito grande aqui. Muitos postes quebrados. Principalmente aqui na CID e aqui faz o quê? A base de... 4 meses, 5 meses, nós trocamos luminária daqui até o matador, passando o matador. Hoje em dia, tu passa ali e as luminárias não prestam mais. Aí então. É um custo alto para a prefeitura, né, e para o morador também, né, que faz falta. O morador, ele paga a taxa de iluminação pública, né? Pública, sim. Então, já tem trocado várias vezes, agora vai fazer mais uma vez uma troca de lâmpada? Mais uma vez. De todos os postes aqui, de novo, mas que tu já fez um serviço há um pouco tempo. Há pouco tempo já, para ali da ponte então, ali do postinho, na ponte ali, é colocar, não dura 2, 3 dias, tá quebrado. Furado a bala ainda. Furado a bala? É. Pode filmar lá e ver. Então, relata aí... De acordo com o que a gente teve recém o relato dos moradores ali, né? Então vai fazer, tá aqui as lâmpadas aqui, ó. Cair lâmpada. Vai trocar mais uma vez as luminárias, né? Paga pelo pessoal, a população paga. E é um conjunto, né? Tu quebrou uma lâmpada, né? Entra em curto, queima o reator, queima uma fotocela. É mais gasto. É mais gasto. Além de trocar a luminária, trocar uma lâmpada, tem que trocar o reator, trocar a fotocela, trocar a luminária. Certo, aí ó, mais um custo, o pessoal já paga uma taxa, né, paga uma taxa na conta de luz da iluminação pública, tá refazendo um serviço de 5 meses, podia estar fazendo outra coisa, mas tá aqui tá fazendo serviço. Sim, certamente. Então tá aí o relato do Julião, te agradeço, Julião. Tá. Obrigado.